Tinha café de todo. Dado, porra! Você tá indo viajar? Tô. Não era semana que vem, Dado? Não, amor, é hoje. Manaus. Mãe, eu preciso de ajuda. Eu vou te ajudar. Mãe, a gente vai comprar outro. Fala direito, então, cara. Então vamos comprar hoje. Então fala direito. Dado! A mãe do Guaxinim pegou a mão esquerda dele, abriu a mão assim, bem forte, fez um carinho. Deu um beijo bem na palma da mão do filho. Eu não vim aqui pra você me dar sermão e nem pra você dizer como que eu tenho que levar a minha vida. E depois, quem é que disse que eu não tenho prazer? Você não sabe nada de mim, nunca soube. Gente, desculpa, eu peguei muito trânsito. Não quero mais fingir que eu sou uma mulher que dá conta de tudo. Eu não dou conta de tudo. Eu abri mão da minha vontade de escrever. Escrever uma peça, de ser dramaturga. Mas você escreve pro concurso ou pra você? É uma coisa que a gente não tem consciência. Os homens, eles não, têm é que ser protagonistas. Histórica. Eles querem ficar no palco e querem mas as mulheres todos, ali, na plateia. Desculpe, perdão. Em nome de todos os homens da humanidade, eu peço perdão. Que imagem você tem do seu pai? Como a memória trai. O Homero sempre foi um pai ausente, nunca me ajudou em nada. Mas se meu pai te deixou, não tem nada não, a ver não, com não, isso. Não, você vai me ouvir. O teu pai não me deixou. Eu dei um basta naquele folgado que vivia às minhas custas. É o seguinte, meu pai era assim, meu avô era assim, e vai por aí. Isso é hereditário, é DNA, é herança. A transgressão. Rosa, quando você assume, você se torna uma pessoa muito melhor. Mas muito.